nessa edição do Jornal do Univates. Em 2017, foram cerca de 250 mil consultas no SCPC Lajeado. Comunidade quer reformar presídio estadual. Duas matérias de retrospectiva. Quando começa só depois do carnaval e ainda um evento só para mulheres. Essas e outras notícias, a partir de agora, o Jornal do Univates, segunda edição, está no ar. Boa noite. O Departamento de Trânsito da Secretaria de Planejamento e Desenvolvimento Econômico de Estrela recebeu nessa semana o relatório do mês de dezembro de 2017 com os acidentes de trânsito que ocorreram no município. O levantamento é feito pela Brigada Militar. Em comparação a novembro, houve uma redução de 51% no número. Foram 31 acidentes em novembro e 16 em dezembro. A variação nos preços dos combustíveis para o consumidor tem sido cada vez mais comum. Isso porque a Petrobras passou a fazer reajustes frequentes nos preços da gasolina e do diesel nas refinarias. Nessa semana, por exemplo, foram definidas variações na quarta-feira, na quinta e outra prevista para hoje. A gasolina teve apenas queda no preço para as refinarias, 0,1% na quarta, 1,4% na quinta e para hoje a redução é de 0,9%. As consultas ao Serviço Central de Proteção ao Crédito, o SCPC, da CDL Lajeado, tiveram um incremento de 5%, contabilizando em torno de 250 mil consultas pelas empresas de Lajeado. Esses e outros dados fazem parte do balanço de janeiro a dezembro de 2017, feito pela entidade na comparação com a movimentação verificada no mesmo período de 2016. O CDL Lajeado contabiliza todos os anos as consultas ao SCPC. Nesse ano, foram cerca de 250 mil no comércio local. Na comparação com 2016, foram 31 mil inclusões. Representa muito para o setor, que é o varejo que mais fornece o crédito. E não só para o varejo, mas como a economia num todo. Então, isso... Num lado é negativo, né? E lógico que bom que as empresas tenham essa ferramenta do SCPC para fazer as consultas, para se precaver de mais prejuízos. Ferramenta importante para os comerciantes. Plataforma que permite analisar o cliente e ver se realmente vale a pena fazer a venda. Para o lojista, para aquele que fornece o crédito, vende a prazo, é a consulta que ele possa fazer para ter a segurança. Né? Depois de também receber, porque o que gera a economia, o que fortifica, fortalece a empresa e favorece, é você fazer a venda bem feita. Então, vender e receber. Segundo o presidente da CDL Lajeado, o número é um alerta para a comunidade. Esse número é expressivo, é relevante, é muito importante para que, assim, cada vez mais, acredito que cada vez mais esse número cresça para as consultas, cadastros, enfim, registros que seja exclusão e inclusão do consumidor. Com o início do ano, essa pode ser a oportunidade para renegociar as dívidas e tirar o nome do SCPC. A gente não quer que as pessoas sejam inadimplentes, a gente sempre tenta fazer o possível para trazer esse consumidor de volta de novo para as empresas. Então, o que a gente pede? O que a gente vai à empresa onde é que você contratou o serviço ou você fez a compra? Renegocie ou negocie, faça qualquer coisa. Eu tenho certeza que todos estão abertos à negociação. A Secretaria Municipal de Educação de Estrela recebe currículos para interessados em estagiar nas escolas de educação infantil e ensino fundamental. Os candidatos podem fazer a inscrição prévia visando a seleção. Estão habilitados todos os estudantes de magistério, pedagogia ou outro curso de licenciatura na área de educação. Os currículos podem ser entregues na Secretaria de Educação ou enviados para o e-mail supervisão@estrela.rs.gov.br. E no próximo bloco, comunidade quer reformar presídio de Lajeado. É a seguir.
Voltamos com o segundo bloco do JU. Obrigado por continuar com a gente. Agentes penitenciários fizeram ontem, no Presídio Regional de Santa Cruz do Sul, a Operação Rédea Curta. Os apenados foram retirados das galerias para a revista geral das celas, com o emprego, inclusive, de cães farejadores. Foram apreendidos 32 celulares, 25 carregadores, 2 facas, 17 baterias de celular e ainda drogas ilícitas. 5 detentos, considerados líderes entre os apenados, foram transferidos para outras casas prisionais da região. Há um ano, o juiz Luiz Antônio de Abreu Johnson determinava a abertura do presídio feminino de Lajado em até 72 horas. A casa prisional foi construída com recursos da comunidade, prefeitura e judiciário. Agora, a ideia é reformar o presídio masculino. Presídio Estadual de Lajeado, estrutura da década de 50. Para o coordenador de obras do Conselho da Comunidade, Léo Katz, o presídio necessita de novas estruturas para atender às devidas demandas. Ele explica que um projeto de reforma em etapas está sendo instaurado, assim como foi feito no presídio feminino. Não é um presídio, é uma cadeia que foi agregando espaços, agregando sala de diretor, verdadeiros puxadinhos aqui e ali, que na época eram pertinentes, hoje não cabe mais. Hoje as necessidades são outras. Hoje, seguramente, precisa de dois ou três agentes a mais ali dentro para fazer a mesma coisa que se tivesse uma logística boa de espaço. Então, vamos começar na área administrativa. Vamos fazer uma nova área administrativa exatamente nesse ponto aqui, no albergue várias vezes queimado. Depois, vamos fazer uma ala melhor, uma sala de audiência para o juiz. Vamos melhorar a cozinha. Vamos melhorar a área de saúde. Depois, na terceira, quarta, quinta etapa, vamos começar a pensar nas celas, numa nova galeria, ou para desmanchar a velha ou para reformar a velha. Então, faça uma galeria nova, transfere os presos da galeria antiga para a galeria nova, reforma ou desmanche e faz uma galeria nova. A minha ideia é construir 2 pátios ao invés de 1. A ideia é fazer a reforma em etapas e de acordo com a disponibilidade financeira, já que a forma de arrecadação dos recursos deve ser semelhante à obra do presídio feminino, comunidade, prefeitura e judiciário. Todo mundo acha que o governo é a mãe Joana. Não pode ser assim. Lajeado é uma cidade pujante, uma região pujante, né? Estrela está com a gente, Teutônia está com a gente, tem como fazer. Dinheiro não é nosso mesmo. É um dinheiro de penas alternativa. E o empresariado que vai nos ajudar sabe que é um dinheiro muito bem empregado. Porque se esse cara que está ali dentro preso hoje melhorar, assim como nós temos lá no Feminino, agora no Instituto de Beleza, amanhã depois, aulas, né? Daqui a pouco esse pessoal vai para casa e abre um Instituto de Beleza na garagem do sogro. Salvamos uma. As escolas estaduais do Vale do Taquari, que aderiram à greve do Magistério Gaúcho no segundo trimestre de 2017, termina o calendário destinado à recuperação de aulas até o dia 10 de fevereiro. O último colégio a completar a reposição é o Érico Veríssimo de Lajeado. Antes, 9 educandários encerram ainda em janeiro. Seguem abertas até o dia 10 de fevereiro as inscrições para o cursinho popular da Univates, o Vestivates. O projeto, organizado por alunos voluntários dos cursos de graduação e pós-graduação da Univates, busca preparar jovens estudantes para prestarem vestibular e o Exame Nacional do Ensino Médio, Enem. E a seguir, o ano começa só depois do Carnaval. Nós já voltamos. JU de volta. A administração de Arroio do Meio apresentou o projeto de lei do programa de subsídio de horas máquina para melhorias nas propriedades rurais de Arroio do Meio. O projeto atende ao plano do governo e aos pedidos dos produtores do município. O produtor pode escolher o terceirizado que quer contratar para executar o serviço. Com a chegada do verão e predomínio do calor, a Secretaria Municipal de Saúde de Arroio do Meio reforça a atenção e o pedido de apoio à comunidade na prevenção de combates do Aedes aegypti. O mosquito é transmissor de doenças como dengue, zika vírus e chikungunya. Entre as ações preventivas que o município faz de forma contínua, destaque para o trabalho dos agentes epidemiológicos, que fazem quinzenalmente o monitoramento.
Nossa primeira matéria de retrospectiva de hoje vai te mostrar um começo de ano diferente, aquele que não está no calendário. Na verdade, para vários brasileiros, o ano começa só depois do carnaval. Então o ano realmente começa após o carnaval, pelo menos esse ano para mim, né, que foi 28 de fevereiro, tem outras épocas, ele é mais tarde o carnaval. Eu acho que é agora, a partir do... passou o carnaval, começa o ano, começa tudo, né? Para mim ele vai começar agora, a partir de agora já começa a melhorar mais ou mais, para de abril em diante. Pelo calendário, o ano começa a partir do dia 1º de janeiro. Mas para vários brasileiros, a engrenagem começa a funcionar depois do carnaval. Porque daí chega, o pessoal chega de férias, chega das praias, né? E daí vai embora, né? Seu Overi trabalha há cerca de 20 anos com a venda de flores. Ele percebe que os primeiros 2 meses do ano são complicados na venda. Isso porque vários moradores da cidade não estão por aqui. A pior época é janeiro e fevereiro. Época de praia, o pessoal lá de praia, a gente fica aqui, vende bem menos. Nessa loja de materiais para escola é diferente. O fim de ano e início são bons, já que é momento de comprar a lista de materiais para aula. Parte do material escolar, para quem tem filhos em escola particular, acabou tendo que voltar mais cedo, né? A atividade, vamos colocar assim. E agora quem tem no estadual e outros que vai começar dia 4, se não me engano, conseguiram deixar para a última hora, vamos dizer assim, né? A resposta para a pergunta quando o ano começa varia de pessoa para pessoa, mas o desejo sobre 2017 é o mesmo para todos. Gostaria de ter, assim, ó, que o povo tivesse bastante paz, né? E transmitisse essa paz. A gente espera tantas coisas boas, né? Paz, mais trabalho, entendeu? Os patrões valorizar mais os seus empregados, elogiar. Melhorar bastante, né? Tem que melhorar, porque a crise é grande. Foi difícil, mas temos fé que melhore e vai passar toda essa crise. Acredito que sim. Mas efetivamente, eu acho que esse país aí começa a trabalhar e começa a girar a roda da carroça, vamos dizer assim, em março, né? Porque aí o próprio funcionalismo público, a própria estrutura que um depende do outro, começa a funcionar em março efetivamente, né? Então, para mim, continua a ser o começo, o pós-carnaval, vamos colocar assim, vamos falar esse termo, né? Boas energias, né, para o nosso 2018. Agora, a previsão do tempo. Amanhã o sol ainda vai estar no vale, mas a nebulosidade aumenta gradativamente e entre a tarde e a noite são esperadas algumas pancadas de chuva. As temperaturas em Lajeado ficam entre 21 e 31 graus. Em Putinga, a mínima deve ser de 19, a máxima de 29. Já em Imigrante, as marcas ficam entre 21 e 31 graus. E a seguir, um evento só para mulheres que aconteceu em 2017. Nós já voltamos. Voltamos com o JU. O projeto Ariel é realizado desde novembro do ano passado, no bairro Santo Antônio, aqui em Lajeado. A ideia é levar a prática de jiu-jitsu para crianças e adolescentes de até 16 anos. As aulas são no espaço de recreação do prédio Novo Tempo 2, nas terças e quintas-feiras, a partir das 4 horas da tarde. Para participar, os jovens precisam estar com boas notas na escola, não reprovarem e serem comportados em casa. A iniciativa do projeto é do professor Fernando Teixeira. A segunda matéria de retrospectiva mostra um evento só para mulheres. É o Só Elas. Corrida, caminhada e cangu foram as categorias para participar. Mulherada dominando as ruas de Estrela.
30ª edição da Corrida e Caminhada Só Elas. 263 competidoras de 35 cidades do estado. Uma programação que vem num crescente, né? E também vem paralelo a esse, né, crescimento, essa importância que a mulher tem na sociedade. Então nada mais justo também que a gente promover atividades que incentivem a participação da mulher. Estão já na terceira edição e cada vez mais solidificada. E com certeza, né, é uma grata satisfação para a própria secretaria promover esse tipo de evento e ver, né, esse colorido todo especial, Cangu. Um evento alusivo ao Dia da Mulher, então dia 8 de março, semana que vem, é uma homenagem a elas, né? A gente teve aqui quase 300 competidores hoje participando. A ideia é essa, é estar envolvendo entidades como a Liga de Combate ao Câncer de Estrela, né, que faz um trabalho fantástico, parte das inscrições retorna para a Liga. Bem é isso, provocar e incentivar as mulheres a cuidarem da sua saúde. E esse é o intuito do evento, né? Oportunizar mais um dos eventos no município, que já, o município de Estrela hoje já proporciona e incentiva muito a prática de esportes. Então, a ideia do terceiro Só Elas é essa, está incentivando as mulheres a cuidarem da sua saúde, né, como um fator preventivo, para evitar uma doença que possa se instalar futuramente. Márcia é de Canoas e com o inseparável Cangu veio buscar no domingo em Estrela um momento de lazer com todas as amigas de academia. A participar, reunir, até o convívio mais, assim, porque a gente é de um grupo, umas fazem aula num horário, outras fazem aula em outros horários, de manhã, de noite, então a gente não consegue todas juntas. E aqui está sendo um momento de ficar todo mundo junto, né? Elas, né? A gente tem eventos mistos que acabam chegando nesse patamar de inscrições, então é um evento bacana que tem muito movimento das mulheres, e a gente quer que isso continue, né? Que esse evento permaneça e cada vez mais pessoas venham cuidar da sua saúde, seja caminhando, correndo de Cango Jump, que tem uma modalidade, ou correndo, né? Então, domingo de manhã, praticando um esporte para depois estar bem durante o dia, isso é bem interessante. É um evento positivo, a gente olha que todo mundo feliz, né? Cuidando do seu tempo, os grupos vindo em conjunto, isso é o mais legal, essa reunião para o mesmo fim, né? A mulher descobriu a corrida, né? É um fenômeno que a gente tem percebido que vem numa crescente, a participação da mulher, vendo que a corrida, desmistificando um pouquinho, né, do que antigamente a corrida não era indicada às mulheres, e hoje tu vê uma infinidade, desde crianças, meninas, até senhoras, e realmente, para quem é do esporte, é uma satisfação muito grande. Corrida, caminhada e Cango Jump, modalidades que andam fazendo a cabeça da mulherada. Que bacana, esse esporte tem crescido cada vez mais aqui no Vale do Taquari. Bom, e a gente segue falando sobre esporte. Os organizadores da 6ª Copa Cidade das Flores de Futebol Infantil de Santa Clara do Sul inovam para a edição desse ano. A competição é entre os dias 12 e 18 de janeiro. A novidade fica por conta do modelo europeu de disputa de competições infantis, o qual é utilizado campo reduzido com 7 jogadores para cada lado. Esse formato vai ser implantado nas categorias 2007 e 2018. A previsão é reunir cerca de 1.000 atletas, dirigentes e olheiros nos 7 dias de competição, corrigindo 2007 e 2008 as categorias. Encantado faz a 6ª Copa Verão de Futebol 7. A competição vai ser no Estádio das Cabreúvas, nos dias 27 de janeiro e 3 de fevereiro. Vão ser apenas 8 vagas e as fichas podem ser retiradas no Centro Administrativo Municipal, junto ao Departamento de Esportes e Juventude. A taxa de inscrição é de R$200 até o dia 22 de janeiro. Nós vamos ficando por aqui, mais notícias na segunda-feira a partir das 18h30. Obrigado pela sua companhia e boa noite.